Na Juá, a polícia é notícia. As informações policiais deste sábado, dia 9, estão chegando aqui na Juá a partir de agora. Destaque de hoje: senhor que maltratava cachorro ameaça um homem com faca. Daqui a pouco detalhes do fato. Hoje começo falando lá de Ponta Grossa, onde ontem, sexta-feira, uma mulher, ela enviou lá para o seu companheiro na cadeia pública um bebedouro. Até aí tudo bem. Só que ao passar por uma máquina de raio-x, foi visualizado no compartimento lá do motor do bebedouro, estavam lá 6 celulares, 3 fones de ouvido, carregadores e um cabo USB. No aniversário Panca, eles comemoram reformando a sua casa. Você concorre a 10 mil reais, você poderá aproveitar para reformar, ampliar, decorar e inventar o que quiser com o prêmio de 10 mil reais oferecido pelo Panca. Para você participar, faz compras a partir de R$50, ganha um cupom e participa dessa promoção. Não fique de fora, não. Estão há 29 anos, o Panca é completo do piso ao teto. Consulte o regulamento, certificado e autorização, número 06005359. Panca, materiais de construção. Em Irati, um homem informou que sua ex-amada invadiu a sua residência. Passaram a discutir. Em determinado momento, ela investiu contra ele, vindo a agredi-lo. Em conversa com ela, a mesma confirmou que eles entraram em vias de fato, onde ele veio a segurar o seu braço, deixando marcas. O fato foi presenciado pelo advogado do homem, que relatou que também foi agredido verbalmente por ela. Ela acabou xingando ele. Todos foram encaminhados ao laudo de lesões corporais, depois, em seguida, entregues na delegacia. Para encerrar, vou falar de um senhor que maltratava um cachorro e, de posse de uma faca, ameaçou outro homem. Fato acontecido na rua Arlete Vilela Richa, no bairro Riozinho, ontem. O homem estava em via pública, em frente à casa, maltratando um cão, quando um senhor que passava pelo local, esse foi até lá e pediu para que ele parasse com a agressão ao cachorro. Momento que esse homem se exaltou, de posse de uma faca, investiu contra esse senhor, dizendo que iria lhe cortar. Aí ele saiu rapidamente dali, acionou a polícia militar. Chegando lá, a equipe policial localizou esse homem lá em frente à residência. Ele não acatou a voz de abordagem dos policiais. Foi necessário o uso de força moderada e algemas para contê-lo, visto que ele não acatava as ordens e resistia. Foi encaminhado para o laudo de lesões corporais e depois para a delegacia. Era o que tínhamos, as informações policiais para este sábado.